Muito bom dia para você que é aqui da cidade de Cacoal. Pessoal, eu vim aqui pedir ajuda pro Papai Noel, gente. Para conseguir... A gente conseguir guinchar aqui o carrinho dele, né? Para ele conseguir voltar para casa com o carrinho dele. Porque de 2017 para 2018 foi 250 mil esse carrinho aqui. E para 2018, para 2019, liberaram mais 32 mil. Aí você pode ver que todo dia tá chovendo, ó. Ó, do jeito que já tá aqui, ó. Isso aqui, pra prefeitura, vai ser nada, nada. Aí seus 10, 15 mil reais pra arrumar isso aqui, ó. Um estofado desse aqui, simplesinho. Uns 15, 20 mil reais. Ó. Impressionante aqui na casa deles. Eles conseguem reaproveitar todo ano o pisca-pisca. Só que aqui, aqui não dá, né? Aqui a gente tem que liberar, ó, aí, ó. Que maravilha. Show de bola, né, gente? Natal acabou. Aí no final aí de 2019, libera mais 250, 50 mil reais pra fazer a estruturazinha pra ficar no sol e chuva aqui em Cacoal. Então vamos ajudar o Papai Noel, gente. Pelo amor de Deus, né? Eu sei que não dá pra arrumar o buraco, mas tá com dificuldade de tirar o que foi dinheiro do povo debaixo de sol e chuva. Vou ajudar o Papai Noel aí a voltar pra casa, gente. Porque foi carinho isso aqui, viu? A estrutura todinha aqui, levando sol e chuva. Ali. Deve ter um monte pra lá também. Tá tudo aqui, ó. Dinheiro, tá? Enquanto isso, no CAPS.